Salve, salve, rapaziada. Estamos salve ao... o Corinthians, irmão. Salve o Corinthians, meu irmão. Estamos ao vivo para mais um Podpá. Eu quero uma salva de palmas porque estamos diretamente da Neoquímica Arena, a Mítico Jovem, a minha casa, a sua, a nossa, casa do povo. Primeira vez que eu vim ali na loja. A gente sempre vai nos estádios. Não vai na loja, e derruba, né? E nunca viemos aqui. Maravilhosa. Comprei aqui, duas blusas, se eu te falar quanto eu gastei. É, eu também. Ó, depois libera um cupom pra nós, hein? É mesmo. Tô brincando, o papo é o seguinte. Estamos aqui, antes de tudo, de falar das nossas convidadas maravilhosas. A Neoquímica nos trouxe aqui. Falou, mano, vocês estão aí no seu estúdio de vocês, os caras do Corinthians não tá vindo aí, vamos lá. As minas também não veio, vamos lá. Eu falei, a gente falou, vamos. Falei, a hora que vocês quiserem. Então já queria muito agradecer a Neoquímica. Já segue eles lá no Instagram. E o papo é o seguinte. Por favor, segue lá, mano. Sua vida é muito corrida, né? Eu quero muito a Neoquímica. Sua vida com é corrida. Tá sempre no carro. O quê? Sempre trabalhando. Sim. Sempre a milhão. Sim. Sempre, né? Sempre, sempre. Sempre encontros, dates. Maravilhosos. Isso. E às vezes esquece, né, Mítico, de estar se alimentando bem, se cuidando e tal. Verdade. Vitaminas Neoquímica, é isso aqui que você precisa. E aí que vem ela. Tava colado, né? Desculpa, tá? Cenografia. Não sabia que tava. Vitaminas Neoquímica, rapaziada. Tem um QR Code maravilhoso aí na tela pra você abrir, escanear, ir pro site, olhar bonitinho. Mas as vitaminas Neoquímica são ótimas pra você que tá na correria, às vezes não consegue se alimentar direito, não consegue se cuidar bonitinho. Você vai ter lá as suas vitaminas pra você se cuidar, assim como eu, assim como o Mítico Jovem, que a pele dele tá linda, né, e meu? E ficar vitaminado, né? Sempre bom ficar vitaminado. Que da hora. Não, tô muito feliz. Mano. Agora sim, de verdade, eu quero que todo mundo que tá aqui, num frio do caralho, bata a palma pras nossas convidadas. É isso. Gabi Zanotti, Gabi Portillo e Grazi, rapaziada. Aê! Bate muitas palmas aí. Vai Corinthians! Caralho, porra! Oh, isso aqui é muito louco, tá? Antes de começar, vocês estão bem? Bem demais. O que você tá se segurando? Que você tava falastrona, ai, papapá, zoando todo mundo. Eu vou logo te caguetar, Portillo. Não vai ter esquema, não. É porque tem que respeitar, né? Vocês que apresentam. Vocês estão bem? Graças a Deus. Vocês são tímida? Bem demais. Que satisfação estar aqui com vocês. Caralho. Vocês são tímidas? Vocês são tímidas? Não tem nem roupa pra ir, cara, participar do Podpá, mas tô com o manto aqui. Não precisa de mar, incrível. É oh, geralmente é o que eu ia falar agora, ó. Deixa eu ver aqui que horas são. 3h22. O que vocês iam estar fazendo agora, nesse exato momento que a gente tá atrapalhando vocês, mas o que vocês iam estar fazendo? Agora seria o momento de descanso. Sonequinha? De que hora até que hora, pra gente entender, tipo... Eu não costumo dormir à tarde. Eu estaria dormindo, mas como elas são mais idosas, elas não conseguem dormir à tarde. Ah. Então eu amo dormir à tarde. Eu também, eu durmo muito. Por que você não gosta de dormir à tarde? Cara, não consigo. Mas que hora você acorda? Umas 7h30. Que isso? E dorme às 7h30 da manhã? 7h30. Ah, não. É jogador, irmão. Não é podcast. É diferente, né? Não, não é. Você ia querer ser atleta, Mítico? Não. É uma vida muito puxada, né? Vou comer, ó, vou perguntar, cada um fala por vez, mas começando pela Grazi. Grazi, você sempre quis jogar bola? Sempre. Desde sempre, desde menininha? Sempre. Não sei fazer outra coisa. Sério? Vou encerrar minha carreira agora em dezembro, ainda não sei o que eu vou fazer. Sério? Sério. Você tá pensando, tipo, você não tem nem possibilidades na sua cabeça, porque... Você é nova. Eu quero, né? É novíssima, 42 anos. Não, mas... Mas é verdade, entendeu? A cabeça não tá novinha, não tá, tipo... Eu acho que quando a gente chega nessa idade, a gente fala assim, caramba, o atleta, né? A gente... Tô com a melhor cabeça. É, a melhor cabeça e o corpo já não acompanhando. Isso deve ser triste, né? É, não é o meu caso, né? Porque eu tô num lugar que se o corpo não acompanhar... Não vai, né? Não vai. Não, mas aí eu tô preparada aí pra mais 6 meses. Chama. Eu acho que vai chegar no final do ano, ela vai prorrogar esse contrato, hein? Grazi, você vai querer continuar. Ela vai. Você acha que não vai ter alguém que vai ficar assim, ô, Grazi, só mais 6 meses. Não tem, porque já tem gente que já me enterrou faz tempo. Me mata todo dia. Por quê? Todo dia ela me mata. Mentira. Treino. Vai ficar zoando. É de zoar mesmo. Fica perrecando. É porque vão pedir foto pra ela lá. Aproveita, pode pedir mesmo. Aí eu falo,
aproveito que ela tá mais perto de morrer do que de viver. mas assim, pô, já que a gente tá falando disso, é uma decisão um pouco difícil, complicada. Como que você chega a tomar uma decisão dessa? E por quê, tipo? É, na verdade, não é tão difícil. É uma coisa que já vem amadurecendo já tem uns 2 anos. Na verdade, o meu pensamento era ter parado o ano passado. Uhum. Só que a gente passou por um período aí turbulento de muitas lesões e foi um ano bem complicado. Então, eu não queria parar daquela forma. Aí eu, na minha teimosia, estiquei pra esse ano. Se Deus quiser, vai dar tudo certo aí até dezembro. Não, vai dar, mas... Você vai deixar, vocês vão deixar ela parar? Já falei, vai chegar novembro. Para, Zanotti. Para. Mas por que você fala para? Porque é fácil de te convencer? Não, não é não. Não, em relação... Essa ideia já tá amadurecendo tem quanto tempo. Em relação a isso, não tem como, não. Tá decidida mesmo, decidida. Né? Decidida. Não faz isso com nós. Decidida. Ah, tá bom. E você, Portilho, você sempre quis jogar bola também? Sempre. Desde sempre? Também só sei fazer isso. Em vez de ganhar boneca, ganhar a bola. Ótimo isso. Certo. Mas você curtia isso, né? É a melhor decisão da minha vida, né? Mas, Ula, se você se inspirava em alguém, tinha alguém que você falava, pô, sou fã dela, eu sou fã dele, quero fazer isso. Ou é alguém perto de casa que jogava muita bola que você se inspirou? Na verdade, meu pai, né? Que meu pai, ele era jogador quando mais novo. Eu não vi jogar, mas eu sempre ouvi, ele sempre me incentivou, né? Toma e também... esse aviãozinho! Aí veio... Aí eu assistia muito o Messi, eu gosto muito do Messi, gente, ele joga demais. Você acha que ele joga mesmo assim? Ah, eu acho. Eu acho. Aquilo ali é um dom, velho, é absurdo. Ele foi sua inspiração? Tipo, quando você era pequenininha, você assistiu, eu você assistia. Ficava... Da hora, hein? Tá acontecendo. Tá atrás das anotas. É. Os caras falaram que a Grazi ia parar, os caras já estão se mobilizando. É. Mas tipo assim, você viu ele e você sentiu vontade de jogar? Como que foi essa parada? Na verdade, eu sempre joguei na rua com os meninos, então eles, assim, eu via jogar, gostava, tinha... As pessoas me elogiavam, falei, ah, então eu tenho um dom, né? Sei jogar, então eu vou investir nisso. E aí eu assisti ele jogar, eu vi os dribles dele. Nossa, ele cola a bola no pé que parece que ninguém uhum. pega. E aí isso foi me incentivando. Aí eu joguei futsal, tentava fazer as mesmas coisas que ele, então sempre foi assim. Messinho. Messinho. Que também tá se aposentando. Gente, eu só convivo com gente que tá se aposentando. Mas você viu que maravilhoso a fase que ele tá? Que legal que foi a estreia cara, dele lá. Cara, ele é absurdo, não dá, nossa, né? Mano, muito lindinho. Por que não veio pro Corinthians? Lá. Tá ligado? É. Amanhã. Vem pra Itaquera, irmão. Ia ser muito louco o Messi aqui. Ah, mas... Mas ele não ia vir. Não ia não, né? Não. E você, Zanotti, também sempre quis jogar bola ou você... Foi, já tentou outras coisas? Ou foi que nem as meninas também? Não, teve eu... outra chance? Zanotti é modelo. Ela veio do Espírito Santo modelo. Tá vendo como eu sou zoada? Não. Eu nasci pra isso, nasci pra ser atleta. Desde pequena, eu sempre, né, ganhava boneca, mas descartava, deixava na caixa mesmo. E, cara, você foi o brinquedo bola. Sempre jogar na rua mesmo, com os primos, com a molecada. Mas você chegou a fazer escolinha, novinha, como é que foi pra, tipo, ir caminhando até você falar assim, nossa, isso aqui vai ficar sério, não é só um passatempo, uma diversão? Bom, a minha época, a gente não tinha tantas escolhas, assim, de fazer escolinha. Imagina. Era muito complicado ter escolinha de futebol feminino. Então, era sempre jogando com os meninos mesmo, cheguei a entrar em escolinha com os meninos. Depois as coisas foram melhorando. Eu lembro que eu fiz escolinha também, fiz até no chute inicial. E tinha a Larissa. Pô, ela jogava pra caralho, uma vez tomei a caneta, fiquei muito puto. Não, porque os moleques. Tudo é quebrado, tem uma mina que destrói, mano. Não, na minha tinha Cotinha. Irmão, você não tá ligado. Na minha tinha Paloma na minha rua. E a irmã do Júlio também, a TT, jogava pra caralho. Era foda, né? Mas é isso que a Zanotti falou. Falta de oportunidade, sim, várias meninas isso não... Isso a gente tá falando de São Paulo. Imagina o Espírito Santo, um estado muito menor. Tudo mais difícil, né? São Paulo ainda as coisas são... Mas sabe o que eu queria saber de vocês? Sim. Tipo assim, em que momento vocês... Tipo, cada um pode responder, mas em que momento vocês viraram a chave na cabecinha de vocês? Tipo assim, mano, eu quero virar profissional. A gente já conversou com bastante jogador, tá ligado? E tem várias histórias e tal, é muito complicado, mas eu imagino que pra vocês também é muito mais. É, né? Muito mais. Sim. Então, tipo, como que vira na cabeça de vocês, tipo assim, não, eu vou ser profissional, será que isso dá dinheiro, será que eu vou conseguir ter uma carreira? Como que foi isso pra vocês? Se é foda, como que é isso? Ah, eu assim, naquele momento eu não pensava em dinheiro, eu só pensava, até porque não tinha assim, retorno, a gente não tinha... informações de que era algo rentável, que eu poderia algum dia conseguir viver do futebol. Mas a vida dos meus pais também, da minha família, mudou
também muito em função do meu sonho. Então, todos eles, assim. Por isso que eu sempre faço questão de falar, cara, da família é fundamental pra gente... Eles se desdobraram pra fazer o sucesso acontecer? Sim, meus pais, transferência do trabalho. E pensa naquela época, né? Eu tô com 38 anos. Então, isso foi fundamental. Porque muitas que estavam comigo, aquela minha geração, hoje já não jogam mais. São poucas que continuam aí na pegada. Mas é... Tudo isso é a família, é fundamental, cara. A família... É a base de tudo. Deve renunciar muito, que você também foi assim, por tiro de seus pais, sua mãe, correr muito atrás de fazer acontecer. Sim. Com você? Meu pai, ele sempre esteve muito mais presente do que minha mãe. Minha Sim. mãe, depois que começou a entender futebol, ficou mais próximo. Mas meu pai, ele sempre acompanhava meus jogos, eu jogava muito futsal, né? Então, eles faziam... Porque a gente nunca teve uma vida assim, né, classe média. Sempre foi um pouco mais difícil. E aí ele se desdobrava, caraca. Deu certo, deu pra certo. Comprar uma... pra comprar uma chuteira, sabe? Um tênis de futsal. E assim, era muito legal. E você vê que tudo cê que ele onde? Fez por mim cê, valeu a pena. Você é de onde? Brasília. Caramba, Espírito Santo, Brasília. Você é de São Paulo, Grazi? É, a gente mora meia hora uma da outra. É. Caramba, do ladinho. Mas vocês se conheciam antes? Não. Eu fui conhecer ela aqui no Corinthians. Eu nem sabia que ela era de Brasília. Que doideira. Mas você também no seu começo, como que era? Tipo, você, desde criança você imaginava que era a sua carreira, era a profissão? Sim, na verdade sempre foi o meu sonho, né? É o que a Zanotti falou, a nossa família está sempre em primeiro lugar, porque se eu tô hoje aqui ainda jogando futebol aos 42, é graças ao meu pai, que investiu lá no começo, montou uma escolinha para que eu pudesse jogar. Ele montou. Enfrentou o preconceito junto comigo, porque era, assim, gigantesco, né? Eu só de menina no meio da rua, no meio dos meninos. Como é que foi isso do então, seu pai criar essa escolinha? Por favor, conta, mano, pra gente. Legal. Na verdade, o meu pai, meu pai foi profissional, né, do futebol. E aí ele acabou interrompendo a carreira dele por causa de uma herança lá com meu tio. E aí levou um tiro e teve que... encerrar a carreira. Nossa. E ele sempre teve o sonho de ter um filho homem e nunca conseguiu. Eu tenho um irmão agora de 21 anos, meu irmão é adotivo, e a gente costuma falar que Deus faz tudo conforme a vontade dele. Então era um sonho do meu pai, mas meu irmão é aranha, não sabe chutar uma bola. vai ser pai, agora você der uma bola pra ele. Quando ele é ruim, fala que é aranha? É aranha, lá em Brasília é aranha. É perna de pau. E aí ele me incentivou. E aí na época, como eu queria jogar e não tinha tantas meninas, né, na rua, ele resolveu montar uma escolinha. Porque onde a gente morava lá em Brasília, um bairro bem, bem pobre assim, e de periferia, na verdade. Então a maioria dos meninos, como não tem oportunidade, os meninos desviam o caminho. Onde que é lá? Era no Novo Gama. Na verdade, Brasília e Goiás é uma diferença de uma rua. Um lado é Goiás, o outro lado é DF. A gente não mora mais lá hoje. A gente mora no Gama, que é a cidade satélite. Então, nessa época, o meu pai resolveu a escolinha, meio que um projeto social para trazer os meninos, mas, né? Ah, tá. Mas então ele fez uma parada muito foda pra ele, galera. Ele juntou as duas coisas. E aí, como eu era a única menina na época e não podia jogar futebol, ele fez essa escolinha voltada pra mim. E ele que dava os treinos também? Ele tinha dois amigos dele que era professor na época. Mano, que pai só foda. Só que aí ele chegou um período que ele falou pra mim, você quer jogar futebol? Eu falei, quero. Ele falou, a vida de atleta é assim, assim, assim. Então, a partir de hoje, eu vou te tratar como homem. Eu me assustei. Eu falei, tá, mas como é ser tratada como homem? Ele foi muito reto com você, assim? Você vai ter os horários pra treinar, os horários pra ir pra escola e os horários pra você brincar na rua. E aí eu comecei a levar o negócio mais a sério. Foi difícil pra você se adaptar nessa nova... Não foi, porque eu já me sentia atleta. Solta na rua, né? Jogava bola com a molecada, então a única coisa é que eu tive que cumprir os meus horários mesmo, porque senão ele não, porra, não ia deixar. Ele mantinha a parada na risca? Mantinha. Mas até os meus 14 anos, que aí aos 15 eu já vim pra São Paulo e aí ficou todo mundo lá. É isso que eu ia perguntar, quando que foi que começou a profissionalizar a vida de vocês? Tipo, onde que enxergaram vocês, onde vocês estavam numa escolinha, como que foi? O primeiro clube profissional, né? O meu foi em Brasília, né? Quando eu falo Ana Portilho Mizou, porque ela fala que eu fundei o futebol. Foi em 96, lá em Brasília. Nossa. Teve um torneio internacional. Tinha um ano, e aí meu pai ficou sabendo que tinha um time feminino lá em Brasília nessa época. E aí me levou, fiz o teste, passei. E aí esse torneio internacional foi uma equipe que era a principal equipe no Brasil naquela época aqui em São Paulo, que era o Saad, que é o berço aí de uma geração muito vitoriosa, né, lá atrás. E aí eu tive essa oportunidade, disputei o torneio, me destaquei, recebi o convite e vim para São Paulo. Então, de 96 para cá, nunca mais voltei para Brasília para ficar. Mas você veio para São Paulo algum sozinha. Time? Sozinha, vim para o Saad. Saad. Você veio sozinha? Vim para o principal time, não tinha base, não tinha nada naquela época. E você morava onde? Lá no... Indaiatuba.
Nessa época, o Saad, o alojamento era em Indaiatuba. E aí minha família inteira ficou em Brasília. Então eu vim com a cara e com a coragem aos 15 anos de idade. Sozinha. Nossa, é muita sozinha. Perrengue. Coragem. Você também morou sozinha o tempo? De, tipo, deixar a família e ir? Ah, sim, também. Eu já morei na China, morei na Coreia. Mas assim, quando a gente fala de profissionalização... Vai! No futebol feminino é algo muito recente ainda. Verdade. Posso dizer que de 2018 pra cá, no Corinthians. Verdade. Mas já joguei no Kinderman de Santa Catarina, que é uma equipe muito tradicional no futsal. Joguei no Santos também, mas de profissionalização mesmo é 2018 pra cá. Cara, que maluquice, assim, porque... O Grazi tava falando, você também falou. É uma parada de, tipo, vocês estão numa luta há muito tempo e vocês com certeza viram colegas, amigas, tipo, desistir ou não dá certo por conta de falta de infraestrutura e tal. Graças a Deus, hoje as coisas estão mudando e o Corinthians, eu acho que é um dos clubes, assim, que mais faz bem com vocês, assim. Pô, pra mim é o melhor clube do mundo do futebol feminino. Vocês vão, ganham tudo, pé nas costas. Eu acho isso muito foda. Óbvio que, né, que o pé nas costas treinam muito e tal, mas isso é muito foda hoje. Aí, pra vir a Portilha agora, eu fui brincar e zoar as duas ainda. Tirando a gente ainda. Vocês estavam lá, capinando, abrindo espaço. Inclusive, meu primeiro time profissional foi o Kingdom, que ela abriu as portas. Ela começou lá, eu fui ela lá e peguei. Ela te colocou lá dentro. Foi. Mas a Zanotti é velha, velha. Com que idade você saiu da sua casa também, da sua cidade? Com 15. Com 15 também? Uhum. Cara, mano. Porra, essa é a idade? Ah... Você parar a pensar, ainda já tá um pouco velho, né, pra sair. Você pensar, comparar com o futebol masculino, a molecada sai com 8, 9 anos, já, a vida já começa a mudar. É por isso que eu falei, o futebol feminino tá começando a se encaminhar, virou profissional recentemente, então a gente tá avançando, lógico que passos lentos ainda, mas tá no caminho. Como é que foi pra vocês chegarem ao Corinthians? Onde vocês estavam? Como é que foi a proposta? Tipo, caramba, quero ir. Vocês, por que decidiram vir pro Corinthians? Quero muito saber disso. Bom, eu porque eu estava na China, cheguei aqui no Corinthians em 2018 e aceitei vir para cá muito por ser, né, um grande clube, uma das maiores torcidas do Brasil e muito pelo projeto que foi apresentado. E já conhecia boa parte ali da comissão técnica, já havia trabalhado com eles, com o Arthur Elias, toda a comissão técnica no Centro Olímpico, que é um clube que tem uma base muito legal aqui em São Paulo. E foi muito pelo projeto que foi apresentado mesmo. E o que que eles falaram do projeto? Só, oh, Gabi, vem pra cá, a gente tá profissionalizando, vai ter isso, vai ter aquilo. O que que mais te seduziu? Mudar a história do futebol feminino no Brasil. Fora. E era isso que eu queria viver. Cara, e tenho visto, assim, mudanças grandiosas na modalidade de 2018 pra cá. E o Corinthians, sem dúvida, foi esse clube que alavancou. Lógico que o Santos tem história também, o São José, Ferroviária, equipes de tradição. Mas o Corinthians mudou a cara do futebol feminino no Brasil. Mas eu queria saber dessa sua vivência na China. Você ficou quanto tempo na China? Eu fiquei um ano na Coreia e 2 anos na China. Então são 3 anos de Ásia. Como que é lá o futebol feminino na China? Como que é esse mundo lá? Cara, muita perrengue, né? A gente passa, assim. Mas o estilo de jogo eu gosto bastante. Um estilo mais técnico, de aproximação. Assim, é mais reduzido, cadenciado o futebol? Mas o futebol feminino lá ainda, tanto o masculino quanto o feminino, tá ainda evoluindo em fase de evolução, né? Eles têm um projeto para, sei lá, 2040, a China chegar numa Copa do Mundo masculino para ser um dos campeões, assim. Então, mas eles, sim, estão investindo, uhum, né? Lógico que depois da pandemia algumas coisas, né, acabaram retrocedendo aí. Mas antes a China era o grande cara, mercado. Cara, mas é irado, assim, mas foi uma experiência única. Como foi para você? Você adaptou da hora lá? Sim, eu gostei bastante. Na Coreia eu tive mais dificuldade por ser tudo muito rigoroso. Ah, tem todo um monte de coisinha, né? Pô, não pode pisar aqui pra tirar o tênis, muita chinelo, regra, tapete aqui, né? Você não pode entrar. Tem tudo, um monte de coisinha diferente pra gente. Mas foi na China já um pouco mais, assim, mais brasileiro. É mais tem parecido, tudo mais flexível. Nossa, tem aquele jeitinho. Sempre chinês, sempre dá um jeito, cara. E você, Portilho, como foi que o Corinthians te ligou e falou assim, vem pra cá, moça de Brasília. Vem a zoar as minhas veteranas. Na verdade, eu tava no 3B, né? Eu tinha voltado recentemente de lesão. Ela tava assim... Puta que pariu. Vai, fala, menina. Fala, menina, vai, cara. Vindo 3B, eu tava voltando recentemente de lesão, né? Aí o Arthur entrou em contato, falou que tinha interesse, a Cris, né? Aí eu fiquei pensando, falei, caraca, só as meninas de seleção, né? Falei, vou jogar nunca lá, né? Você achou que não ia jogar? Achava. Falei, meu Deus, é só a Grazi e a rainha do futebol. Essa aqui é a princesa. Aí eu falava,
Aí eu aceitei, né? Assim, é um grande desafio pra minha vida, assim, sair da zona de conforto mesmo. E foi o que eu disse, cheguei aqui e não via nem a cor da bola, né? As meninas falaram assim, pode tocar a bola um pouquinho pra mim, né? Porque elas eram muito entrosadas, assim, uma equipe muito, muito boa. Mas assim, não me arrependo de nada. Quando ela chegou, meio que vocês falaram, ih... Não, não vai ver a cor da falar. Bola aqui, irmão. Não, já colocava fé, desenhei, já conhecia. Já fé falsa. Ah, Graça, mas agora fala, Graça. A véia me ameaçava. Passar por mim, vai levar butinada. Me ameaçava em casa, mas nem conhecia ela. Eu falava, caraca, eu preciso nos ir embora. Nos treinos? Nos treinos. Você sabe onde você tá pisando. Não, é que ela sempre foi muito habilidosa, então a gente já conhecia de outros clubes. Sim. E aí o que a gente imaginou? Vai chegar aqui, vai dar uma entortada e já vai, né? Vai pegar mal com a gente. Então a gente já dá um apavoro logo, né? Pra se ligar. Já apavorou, já. Não, mas é brincadeira, era pra quebrar o gelo, porque ela chegou muito tímida mesmo. Igual ela chegou aqui. Igual ela chegou aqui. Você não chegou tímida nada, tava suave. E você, quando veio o Corinthians pra você? Na verdade, de toda a galera, eu sou... 40 anos atrás, Corinthians. Ela eu fundou sou... o Corinthians. Ela construiu. Ela fundou isso aqui. Falaram aí que tava trazendo a Graça, porque tem história. Eu cheguei a gente ia ficar aqui até... Ia ter cronometrar o tempo. Porque... São elas, hein? Eu tô quieto. Eu também. Eu cheguei pra trabalhar com o Arthur em 2015. Recebi o convite. Ele ainda tava no Centro Olímpico. E aí a gente começou já nessa viradinha de chave de 2016, recebendo o convite do Audax com o Corinthians, né? E aí começou essa questão do projeto, a gente tinha essa parceria. Então naquela época a gente não ficava em São Paulo, a gente morava em Osasco, porque o Audax deu toda a estrutura pra gente lá e o Corinthians junto ali veio por trás. E aí essa parceria durou até o final de 2017. 2018, realmente o clube resolveu fazer essa retomada do futebol feminino, porque já tinha tido lá 2008, 2009, 2010, e aí tinha dado essa parada dentro do clube. E aí de 2018, quando o Corinthians assumiu realmente, trouxe para dentro do clube e encerrou a parceria, foi o que a Zanotti falou, a gente começou a crescer mesmo dentro da modalidade. E a gente não passou nenhum ano de 16 até hoje sem ganhar nenhum título. Para você ver que quando... Não, é para você ver que quando tem investimento, estrutura... Caralho! Profissionalismo. Vai jogar bola, porque tá tudo profissional. A bola tá lá, a chuteira tá lá, o calção mesmo tá tudo lá, o busão tá lá, a comida tá lá. Tá tudo a lá. A caminha pra descansar tá lá, e aí nós tira elas de lá. Desculpa. Mas Grazi, eu queria saber, porque querendo ou não, 2015 não é tão longe. E 2015, 16, 17, era muito diferente do que já começou a ser 18, por exemplo? Com certeza. Até porque foi o que a Zanotti falou, essa questão do profissionalismo, eu acho que esse boom que a modalidade deu foi de 19 para cá, com a Copa do Mundo, com toda a visibilidade que teve. Em relação a nós, quanto a Corinthians Audax naquela época, a gente já tinha uma estrutura muito legal, porque a gente treinava e usava toda a estrutura do Audax. E naquela época o Fernando Diniz também já estava no Audax, o masculino lá do Audax também era um time muito bom. Chegou a final da Paulistão. Exatamente, e a gente então tinha uma estrutura muito legal lá. Aí a gente, assim, acho que por questões ali burocráticas mesmo entre o Corinthians e o Audax, e como o Corinthians queria assumir realmente o projeto sozinho, o Arthur resolveu ficar com o Corinthians. E aí ele começou a trazer muitas meninas boas aí de seleção, e aí a gente conseguiu construir essa história nossa, né, grande. Em 2018, quando juntaram vocês, você também já tava, né? 18, cheguei. Tipo, como que era a conversa? Era tipo, mano, juntando as melhores pra ganhar títulos. Como que era? Era uma expectativa? Como que era a visão desse vocês trabalho? Vocês já estavam ficando felizinhas? Tipo, caralho, isso aqui vai ser muito foda, mano. Não, já tava sendo, acho que desde o começo, desde 2016, quando... A gente começou com a parceria, já tinha um time bem competitivo, a gente ganhou o nosso primeiro título, que foi a Copa do Brasil, no final do ano. Óbvio que não foi assim, mil maravilhas, que tudo começou, nossa, a milhão, não. A gente foi construindo passo a passo todos os dias, assim como é hoje também, não é porque a gente já ganhou aí várias competições e tem os nossos títulos e tudo, que a gente não deixa de fazer. Eu acho que o diferencial nosso aqui no Corinthians é tá sempre querendo ganhar. A gente... Ganhou agora o ano passado todos os títulos, ganhou a Supercopa esse ano, mas a nossa sensação é que a gente ainda não ganhou nada. Então a gente está todos os dias buscando essa melhora nossa. Não quer conversar com o masculino um pouco? Brincadeira. Sou torcedor, brincadeira. É fase, as coisas estão melhorando. Tá melhorando.
Não, tá melhorando. Mas tá melhorando. Acho que o legal do nosso grupo, assim, lógico que a cada ano tem algumas renovações, mas é um grupo muito amadurecido e um grupo muito pés no chão. Exatamente. Como a Grazi falou, a gente já conquistou título pra caramba. Eu acho que é o 12º título meu, 12 títulos aqui desde 2018. São 4 brasileiros, 3, 2 Libertadores eu tenho, a Grazi 3, né? Enfim, são 12 títulos, Supercopa, 2 Supercopas, 4 Zanotti, 3 Paulistas. Tem uma perdida ali. 4 Libertadores? 2010. A minha primeira foi com o Santos, 2010. Tô falando, tem história demais. 4 Libertadores, Mítico Jovem. Eu tenho duas. Fica 2018, a Grazi é maior que o seu time. Verdade. 2019, o time de recorde. 2019, né? Tem até uma tatuagem 19, aqui. O time de recorde, 19. Sei lá, a gente ficou 40 e poucas partidas invictas. 2021, a Tríplice Coroa, ganhamos tudo aqui no Brasil, teve Libertadores também. Então, assim, mas é um time muito pés no chão e a gente, cara, continua tendo aquela ambição. Exatamente. Esse ano, a gente vai brigar por todos os títulos de novo, a gente não se contenta só, vamos brigar pelo Paulista, o brasileiro. É tudo. E trabalha muito, é muito planejamento, é muito trabalho. Trabalham, treinam, atleta, comissão técnica, tudo. É muito trabalho isso. Portilho, me conta, como que é pra você, porque, porra, olha a estrutura que o Corinthians tem hoje e. O que eu acho da hora por parte do Corinthians é que, diferente de outros clubes, eu não quero citar clube e tal, perdão. Tô nervoso. Perto de você eu fico nervoso. O lance é que o Corinthians dá toda essa estrutura igual pra vocês. Isso faz uma diferença? Jogar aqui, eu vejo que o estádio tá sempre cheio. Pô, eu acho muito fora, tá ligado? Faz total diferença, mas assim, o diferencial mesmo do Corinthians são os profissionais que a gente tem, sabe? Conta pra gente como é que é o... Cara, eles fazem tudo pensado. Zanotti, por exemplo, tem que fazer tal força, fortalecimento, porque ela precisa pra isso, pra aquilo. Eu preciso ganhar potência porque pra aprimorar mais a minha velocidade. Então, tipo assim, é tudo muito pensado, sabe? O Corinthians dá essa estrutura para que eles possam trabalhar em prol do nosso melhor. E até individualmente, né? Como você falou. Então, às vezes, tá todo mundo treinando, mas específico para cada pessoa, para cada atleta. Individualmente. Claro que quando começam as competições, fica um pouco mais difícil, né? Porque fica jogo atrás de jogo. Mas, por exemplo, agora que tem esse tempo de treinamento, a gente consegue melhorar no que a gente precisa, ganhar força, ganhar resistência. Então, acho que é tudo muito bem pensado. E é isso que é o diferencial do Corinthians, são os profissionais. Muito foda. Claro, eu queria saber, Grazi, como é que a cabeça não acomoda de, tipo, 4 liberta, não sei quantos brasileirão. Aí chega no Corinthians, o clube começa a ganhar tudo. E aí você já tá falando assim, não, dezembro eu vou encerrar minha carreira. Como é que fica, tipo, essa... Porque, mano, eu fico pensando pra ser sincero. Se eu tivesse ganhado 4 Libertadores, eu falar... Encerro. Tá meio foda-se já. Ai, caralho. Fica meio foda-se. É isso que a gente pensa. Seres humanos normais não, mas pensam isso. Isso que eu pago o pau do atleta, de vocês, assim, essa mentalidade. E da onde que vem essa mentalidade? De coração pra... Porque... Caralho, é muito título, sabe? A gente tava só aqui, a gente tava almoçando ali, fazendo um retrospecto, assim, dos nossos anos. E a gente já tava falando, esse ano tem que ser nosso, esse ano tem que ser nosso. De já novo! Parabéns. Agora pra no almoço já. Pra parabéns. Não, mas é isso, é essa vontade mesmo que a gente tem. Até porque a gente veste uma camisa e tá dentro de um projeto que ele não te dá esse tempo pra você se acomodar. É o que a Zanotti falou, a gente tem um grupo muito competitivo. Então, se você... pensar e não fazer, você fica para trás. Então, isso é o legal. Essa é a vontade que me dá de todos os dias estar ali. Eu olho para as meninas, pô, tô com 42 anos, é o que a Portilho falou. O meu corpo, ele já não reage como reagia 10 anos atrás. Só que o simples fato de eu estar com as meninas e ver as meninas bem, aquilo me motiva a querer chegar mais próximo. Claro. Entende? Então, é isso todos os dias que está me fazendo querer ir até dezembro. Além da questão de querer vencer. Eu quero vencer e quero terminar com todos os títulos, se possível. Não, vai terminar. Vai. Mas elas não vão deixar você encerrar, você sabe. Vai, a gente não vai negociar. Você acha que não vai ter? Você acha, tipo, nossa, deve ser, tipo, chegar um momento que... Eu não sei, mano, deve chegar uma hora que você fala, caralho, mano, será que é isso mesmo, que é a minha vida? E agora, você tem planos pra depois? Porque a gente já conversou com muitos jogadores, é tipo, vira técnico, vai trabalhar...
No, dentro do clube, você tem... Não, esse perfil pra treinador eu não tenho, não. Primeiro que eu não sou muito de falar, tá? Eu tô aqui... Pô, você fala mó bem! Tá falando não, mas bem. Beira de campo eu não tenho esse perfil, não. É, mas assim... Só não fala aqui, mas precisa ver os vídeos dançando. É? Ela tá falando aqui, tá falando TikTok, mó bem TikTok? Aqui. Não, você não, quer mimada? Não, falar aqui, bem, ó. Ela fala bem demais. Fala assim, muito, sim. Fala eu bem. Eu até agradeço por ter trago ela pra falar melhor do que eu, né? Mas, cara, ninguém conhece essa velha como eu. É cada vídeo final do ano tá aí, as pérolas vão ser soltas. Falei pra ela que eu vou desativar meu Instagram, que não sou eu. É. Mas por que vocês ficam muito próximos, dividem quarto? A gente mora juntas, na mesma casa. Ah, não, dividir quarto não dá não. Não, um pouquinho de distância, né? Não, sério? Mas pera aí, é uma casa pra... É um apartamento. Do Corinthians. Ah. A gente divide. Mas aí a gente se encontra na cozinha e tá lá dançando. Que é? É surreal os vídeos que eu tenho dela. É que assim, preparem. Tem uma coisa que a gente fala todos os dias, que é o que, é o que nos ajuda, porque a gente já tá longe da família, já tá longe das pessoas que a gente gosta. Verdade. Já tem a nossa rotina que é muito pesada. Então, se a gente não se ajudar e não deixar o ambiente leve, é impossível de você conviver. Verdade. Então, é uma das coisas que a gente tem mesmo quando nós... Porque ser humano é assim, tem dia que você não tá legal, você tá triste, ou você tá pra baixo. Você não quer nem levantar da cama. Não, não quer, mas na nossa casa não tem como. Não tem como. É muito alegre. É 24 horas. Palhaçada. Eu já falei que ela precisa ser estudada. Sério? Ela precisa... Então conta, ela que ela fica fazendo? Ela precisa ser estudada. É, o que ela tava fazendo aqui palhaçada. Fora da... Exatamente. Palhaçada. Mas contagiou que ela faz a mesma coisa. Tá igualzinha. Zoando igualzinha. Todo mundo. E é assim. Não, então, mas aí eu tinha te perguntado, você tinha falado que não pensa em ser técnica e tal. Não. O que você tá pensando? Porque você é nova pra... Cara, a única coisa que eu tô pensando é pegar esses meses, continuar trabalhando, me dedicando... aproveitando todas as oportunidades possíveis todos os dias, isso contando nos meus treinamentos, brigar para ter oportunidade para jogar um pouquinho mais, fazer gol, que é uma coisa que eu gosto muito. Adoro. Terminar bem. E depois trabalhar aqui no Corinthians. Depois tirar um tempinho para ficar com a minha família, porque são quase 28 anos longe da minha família. Merece esse tempo. Eu só vou para casa, folga, férias, mas assim, a gente teve 15 dias agora de folga, 15 dias. Passou muito rápido. Eu tenho um sobrinho já com 22 anos. Eu olho pro meu sobrinho e fico assustada, porque eu não acompanhei a criação dele. É sempre de longe, de volta longe, tá de longe. Sempre maior. Sempre maior. Meu irmão tá com 22 anos e vai ser pai agora. Minha sobrinha nasce em setembro, eu não vou estar lá. Entende? Difícil, então, né? Eu preciso ter um tempo pra minha família. Sim, saiu aqui. Agora voltou, depois... Ó, agora eu quero agora saber. Agora depois eu não sei. Quero saber, quem é a mais fominha das três? Aliás, a Zanotti. A Zanotti. Ainda tem a Paulinha que não veio. É fominha no nível absurdo. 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 Você fica com raiva. Absurdo. Caralho. Ranço. Não, ranço. Briga. Ela briga. Não, fica. Opa, tchê, toca a barra. Ela rouba. Ela faz o que ela tiver pra fazer. A Zanotti. Ela dá o jeito dela. Ela dá o jeito dela. A bola nem entrou na gente. Ela só tá gritando pra gente dar um passe nela. Ela fala, vem aqui buscar. É isso mesmo, Zanotti? É a Zanotti. Ah, cara, eu chata. Eu gosto de quem sabe tem que é chata. Tem que ser chata. Ela é chata. Eu amo jogador assim. É, cara. Que a bola toda hora. Toque e reclama aí. Toque em mim. Fala. Em mim. O cara fez é bom ter esse no time. É bom ter esse jogador no time. Não aceita perder, né? Nem no treino, cara. Uma vez na... Mano, não sei se foi o Romário, eu vi uma história, os caras falando que numa pelada, assim, o cara foi e fez o gol, aí ele virou pro gol, o cara falou assim, por que você não tocou a bola? Você tem que tocar em mim, mano. Eu sou o Romário, tá ligado? Mesmo fazendo gol. Mas ó, agora foi pra vocês incendiar um pouquinho. Mas eu quero saber se quem é fominha ao ponto de, tipo assim, o treinador virou e falou assim, Portinho, tá cansada. Vai se correr, vai esticar o músculo. Você fala, não, eu quero jogar. Quem é assim? Eu ia perguntar qual o sentido da fome. É que eu falei primeiro pra gerar isso aí. Mas eu falo fominha de, tipo assim, querer jogar todo jogo. De, tipo assim, eu sei que às vezes todo mundo quer jogar todos os jogos, mas eu fico, às vezes não pode jogar, tipo, tem... Eu assumo, eu já sou uma dessas. Às vezes eu falo assim, não dá, Zanotti. Eu quero jogar sempre. Às vezes tá capenga, não aguenta, quer jogar, dá espaço pros coleguinhas jogar também, pô, oportunidade. Tá capenga. Arthur... espero que você esteja escutando isso. Mas como é que funciona? Tipo, como que é a agenda de jogos de vocês? Como é que tá isso? Tipo, a gente quer acompanhar mais o masculino, mas também quer entender um pouco do feminino.
Jogos, quantos jogos por semana? Como é que é a rotina de jogo? Nossa, deve ser muito massa. Geralmente são dois jogos por semana. A gente joga o paulista no meio da semana e o brasileiro no final de semana. É diferente do masculino, né? O estadual rolam juntos ali. É. Supercopa a gente tem no início do ano. E como que fica a cabeça pra jogar meio que dois campeonatos diferentes, meio que juntos ali? Um é mais regional, outro já é nacional. Fica aquele lance de, tipo assim... Aconteceu já de, tipo, ter um clássico pelo Paulista e um clássico pelo Brasileirão seguido. Isso deve dar uma loucura na cabeça. Nossa. Ano passado, acho que teve semifinal. Seis jogos, assim? Mas não, na verdade teve seis clássicos seguidos, não foi? Agora, esse ano. Foi. Porra! Foram seis clássicos seguidos. Assim, a gente não tem que quebrar a cabeça, que tem que quebrar a cabeça são eles, né? A gente quer jogar, mas sabe que nosso corpo, às vezes, o cansaço, ele não dá pra suportar. Mas aí eles conseguem regrar minutagem, essas coisas pra gente, e a gente consegue... É, controle, lidar. Né? Clássico, fisiologia, essa parte. Todos, né? Quem eu quero saber qual que é o time que é rival de vocês mesmo, que quando bate, vocês vão ver que é contra elas, vocês falam, eita. Cara, acho que... Brincadeira. Vai dar um trabalhinho, né? Melhor falar qual não é, né? É verdade. Eu acho que hoje... Mas tem um time que vocês devem amar pegar, que é tipo... Eu acho que hoje o Corinthians é meio que o time a ser batido, então todo mundo entra com um pouquinho mais de fome, né? É, diferente. Vocês sentem isso? Sim. Nossa. Caralho, todo mundo quer correr mais com nós? Todo jogo é muito difícil, não dá pra falar, esse time tá, sei lá, tá lá embaixo. Contra nós parece que é um Barcelona, quer jogar muito. Nossa, é muito difícil. Todos, né, os grandes aqui de São Paulo, e tem a Ferroviária, que é um time de muita tradição no futebol feminino, e sempre, cara, dá muito trabalho pra gente, são sempre jogos muito bons, assim, que exigem muito. Não tem jogo fácil hoje em dia, o futebol mudou muito. Eu quero saber o que vocês estão sentindo do calor mesmo do torcedor, das torcedoras. Eu vejo que, pra ser bem sincero, o ambiente e o clima de estádio do futebol feminino é muito mais da hora. Muito mais da hora, porque você vê um clima mais amistoso, de família, leve. Tipo, daquele lance mais alegre mesmo. Você assiste uma transmissão do futebol feminino, você vê a torcida, todo mundo tipo, caramba, uma experiência, curtindo o futebol e tal. A gente sabe que no futebol masculino tá acontecendo muita merda. Como vocês sabem, tipo, sentem isso? Tipo, olhar e ver o estádio cheio de mulher, cheio de criança, isso é gostoso pra caramba? Não, pra é muito vocês legal, conseguem. É muito mais respeitoso, eu acho, esse ambiente das torcidas no futebol feminino. A gente teve um exemplo aqui, final do Paulista, se eu não me engano, contra o São Paulo, a Cristiane tava lá, ela foi lá na torcida, tipo, todo mundo falando, e a gente até fala, cara, torcida única, deveria liberar, porque, pô, isso deve... Vir pro estádio com a família, com os filhos, é criança. Muito gostoso, é tão chato que a gente tem visto aí, né, nos últimos jogos, nos últimos anos aí dentro do futebol, tanta violência. E não deveria ser assim, né? Pô, olha esse cenário, esse palco. Era pra trazer alegrias, aquela. Acho que tem, né? Aquela coisa de torcida, resenha, que o futebol mudou muito, como eu falei. Tá perdendo essa coisa legal, né? Do futebol, aquele futebol raiz e tal, aquela. A briguinha ali, tirar sarro. Meu pai veio me trazer a primeira vez no estádio, eu tinha 15, já era velho, pô. Ele não. Eu falei, por que você não me trouxe antes? Falou, mano, medo do caralho, esse moleque, não queria arriscar. Meu pai era da Gaviões da Fiel, né, maluco? Louco. Então, sossegou agora. Mas aí ele não quis isso pra mim, tá ligado? Isso aí ele deixou. Ele falou, mano, só quando você tiver com uns 15 aninhos de idade, eu vou deixar. Aí você vai conhecer. Mas eu quero perguntar pra vocês também, tipo assim, aquele mesmo papo, né? Tipo. Como que vocês estão vendo a cena hoje do futebol feminino, sabe? Tipo, tá rolando a Copa, tá sendo falado bastante. E tá feminino. Do caralho essa Copa. O Brasil vai jogar... Narradores, enfim, tá segunda, rolando um movimento da hora. Como que vocês estão vendo isso? Vocês é sábado, né? Tanto tempo sábado, também no futebol. Tá, como que vocês estão vendo esse movimento agora? Tá sendo bem falado o futebol feminino. Cara, como a Grazi falou, de 2019 pra cá já teve uma grande mudança e nesses últimos... Nos últimos anos, assim, a gente vê o torcedor acompanhando mais, reconhecendo a gente na rua. Pô, isso é muito foda, né? Você ser reconhecida pelo seu trabalho. Lindo. E a torcida realmente comparecendo no estádio, enchendo, não só aqui no Corinthians, porque, cara, a torcida do Corinthians é diferente, é né? Diferente. É diferente. É diferente, né? A gente veio no jogo Credo. Contra o São Paulo agora. E aí, caiu uma lagriminha em mim na hora que soltou os fogos. Tinha uma mina com a camisa sua.
matar? É. E você querendo parar. Eu tinha no estacionamento? Nossa, é mesmo, não tirou foto. Lembrei agora. É verdade. E você querendo parar aí, Graça? É, deve ser presta. Vocês falaram da Cristiana e eu tenho um negócio legal pra falar. Primeiro que a Cris também é de Osasco, muito foda isso. E aí, uma vez ela foi jogar, participar da. A gente tinha uma pelada lá de quarta-feira e a gente achava que a nossa pelada era a pelada. Caralho, essa pelada aqui é do caralho. Só monstro. Toca rápido, os moleques, pô. Não é aquele joguinho morto, marcação, irmão. Que a pelada é a pelada. Aí os caras falaram, ó, a Cristiana vai vir jogar aí. Eu falei, ah, não arruma nada, Cristiana. Mano. Ela montou, não sei se. Irmão, ela virou. Eu não tô zoando. Ela andando, ela parecia aqueles cavalos manga larga. Agora que ela começou a correr. Não pega, viado. Cavalo. Chuta muito forte. Tudo muito forte, tá ligado? Nossa, então é ela, completamente, ela, tipo assim, desproporcional. Ela tirou onda com vocês. Não, ela não tirou onda não, porque ela é muito da humilde. Não, ela se jogou na moral. Isso, não tirou onda ela sendo otária, ela tirou onda no jogo. Não, tipo, mostrou que ela jogou é foda, muito, isso. Jogou muito, mas você via que ela tava jogando de boa. Tá? Que ela tava jogando assim, tá. Bola com bola no pé, joga sem fazer não, esforço, joga né? Joga muito fácil, e aí tipo assim, não, e eu, pô, os moleque, 15 anos, 16 anos, 18 anos, 19 anos, 20 anos, não acompanha, não, pega, não tem como. Então, tipo assim, tem que valorizar, é um preparo físico, assim, monstro. Eu imagino o quanto vocês também têm muita renúncia de, tipo, ah, sei lá, dieta, treino. Tem alguma coisa que você ama muito que você fala assim, caramba do céu, eu queria um pouquinho. Tem algumas coisas. Tem algumas coisas que tá... Tem, mas tá guardado pra dezembro, deixa lá. Tá esperando o melhor momento. Vocês não podem nem andar de moto, né? É, não pode. Mas também não é melhor, né? Também nem quer arriscar, né? Contratual, mas acho que não pode ir em parque de diversão, não é? Tem várias coisas, várias cláusulas assim, no contrato. Mas para da radical, não pode, Mítico Jovem. Não, moto, pra que você vai andar de moto? Ainda mais aqui, vai andar, tu nem só no outro dia tá lá no velório. É doido, né? Andar de moto aqui, dá não. Você é medrosa? Eu sou. Nesse negócio de diversão aí, vou nada. Tem medo de espírito? Só no... Ela tem medo de elevador. É que eu tenho fobia, né? Negócio fechado não vai. Mas esses negócios de altura também, aventura, não é comigo, não. Uhul! não sei quem gritou. E ia ficar a galera visitando aqui, mó legal, mano. Não, e o cuidado do gramado ali, Mítico, isso aí é... É, galera, é outra calor. Coisa. Isso aqui não é chroma aqui, tá? Aqui é o estádio de fundo mesmo, mano. Com pó de pá ali, ó. Lá, mano, muito legal. Que momento aqui. Que vocês estão agora? Porque tá rolando a Copa do Mundo Feminina. E eu quero saber muito disso, como é que tá a torcida e tal. O Brasil vai jogar sábado contra a França, né, se não me engano? Sábado 7. A França jogo é decisivo. Pedrada, irmão. Aquela zagueira lá da França tá jogando? Cara, eu acho que ela tá de fora, que ela teve uma lesão. Ainda bem, né? Graças tipo assim, a 2 metros quase. Boa recuperação. Irmão, você não tá ligado essa zagueira da França. Quanto? Reina. Não, assisti, eu lembro de estar assistindo a Copa do Mundo, Reina, né? É, 2019. E eu falei assim... Que isso, mano. Ela é muito alta. Caramba, e ela é muito forte. E ela, tipo assim... Tipo, o que a Grazi falou pra Portilho, ela fala muito pras mulheres lá. Tipo, você vê aqui na cara dela, tipo assim, mano, não vem, pá. Tá ligado? Uh-huh. Eu vou te matar. Uh-huh. Rola muito isso, essas ameaças também com vocês? Passa aqui, eu quero das pernas. Eu falo, aposto que é atacante. Passa aqui, quero das pernas, você quer. Eu tenho muito disso. Você fala o quê? Ah, e para de ir pra cima um pouquinho, né? Vai me focar. Antigamente aí eu dava uma... soltar mais a bola não, pra mim, né? Tô ligado. Ah, não, aqui eu não fui ameaçada, não. Assim, agora não mais. Acho que parou isso, né? As meninas viram que não dá pra você ficar ameaçando desse jeito. Mas antigamente... Aí que continua. Mas tinha uma terra sem ler, o campo vai quebrar suas pernas. Vinha, dava o carrinho no meio da canela, falava, nossa, aí você... Né, você tem que começar, eu vou cuidar da minha saúde, do meu joelho aí, tocava a bola, saía. Hoje não, já hoje... fez segura aí das pernas. A gente conversa com os jogadores e, por causa do podcast, eu fiquei sabendo que, tipo, o jogador fica xingando o outro, fica provocando em campo. Eu acho isso muito foda. Vocês, mina, também fica assim também, tipo, passa pelo outro, você tá fudido, hein? Né? Vou fazer gol agora em você, cara. Pega o coque. Se liga, hein, porra! Ai, caralho! Marcando, hein, não, eu parei de jogar de rabo de cavalo justamente por isso. Tava puxando meu cabelo, mesmo? Depois que puxar o cabelo, vou ficar carecarão. Botei o coque nunca mais, que doeu demais, gente. Vocês estão acompanhando? Acontece ainda. Vocês estão acompanhando a Copa? Sim. Como é que tá o Brasil? O que vocês estão achando? O Brasil jogou muito bem o primeiro jogo. Hat-trick, o caralho. Jogadinha. Não, tá jogando bem pra caramba. Eu lembro de estar assistindo, acho que foi o Pan-Americano, foi 2007? Aquele golaço 7. Da Marta, eu tava assistindo, mano.
E eu jurei que o Brasil era a melhor seleção do mundo. E aí eu descobri que, tipo, caralho, mano, o Canadá tem, é muito foda. Tem uma galera boa. Exato, né? Porque a gente... Vou ser bem sincero. O futebol feminino, pra mim, a primeira vez que eu vi foi aí. 2007, esse time da Marta, Cristiane e tal. E aí eu fui entendendo, gostei muito. Fiquei muito fã da Marta. E quando descobri que a Cristiane era de Osasco, então, eu falei, caralho, que foda, ela é daqui. Vocês até falaram que a Grazi morou lá e tal. E aí foi onde eu comecei a entender e tal. Mas aí depois eu não sabia mais de campeonato que estava rolando. E aí eu fui ver depois de novo, acho que o que a Grazi falou, que teve o Corinthians 2010 e tal. Aí depois sumiu. E aí agora voltou. Então ainda rola um lance de, como eu posso falar, divulgação do futebol feminino. Ainda não é... Não posso falar bem feita, mas ainda não é do... O tanto que precisa ser, sabe? Tipo, proliferar mesmo. Saber onde tá passando, que horário que é. Eu queria já pedir pra vocês seguirem o arroba do Corinthians Feminino no Instagram, que lá vocês, o pessoal deve postar e tal. Mas eu quero saber como é que tá a expectativa de vocês pra Copa também, olhando as meninas, se consegue torcer, mas não ficar maluca, porque eu, quando tô torcendo, cara, eu fico completamente comprometido. E o que vocês acham da seleção, se pode brigar pelo título, se... Vamos ver como que vai. Primeiro você falou, né, que você não conhecia, não sabia muito da história do futebol feminino. Exato, não mesmo. Cara, por essa falta de visibilidade, muitas pessoas desconhecem e acabam julgando, né? E hoje, como eu falei, as coisas estão mudando. A gente está ganhando visibilidade. Vocês aqui, pô, a gente trocando ideia aqui, apresentando nosso trabalho também. Então isso muito é obrigado, muito legal. Pô. Cara, o maior do Brasil. Ah, é o Corinthians! Vai, Corinthians! Então é... Por isso que eu falei, o futebol feminino tem mudado no Brasil e essa visibilidade. E as coisas estão melhorando. Até, né, a gente vê os resultados da seleção brasileira. Vem chegando melhor no Mundial. Eu, particularmente, estou super otimista com a seleção. A gente sabe que a estreia, né, é um outro nível de jogo. Agora enfrentar uma França é totalmente diferente. Mas foi aquela estreia para tirar o peso. É importante também, pô, mostrar que chegou ali também, um hat-trick, né? Então, assim, caraca, muito foda, assim, muito legal. E a gente tá muito... Eu tô muito confiante em você. Eu também. Cara, eu acho que é o momento. Eu acho que eu tava comentando com a Portilho, a gente vocês vindo têm amigas no caminho lá? Agora. Consegue ligar? Bastante. Sim. Pra mim, a Copa, assim, de todas as edições passadas, é a que mais tá em aberto, olhando todas as seleções. E eu tô muito esperançosa. Eu acho que o Brasil tem tudo pra chegar nas finais aí e, enfim, levantar essa taça. Isso é ótimo, né? Sentir que tá em aberto tipo, mostra que tem muito mais seleções preparadas, né? Nos mundiais passados, a gente olhava, vai ser essa seleção, aquela que ela já tá na final. E esse ano, até agora, dos jogos que eu tenho acompanhado, não dá pra você... Mas quem são as seleções que estão foda mesmo, que vocês acham que pode levar essa Copa? Estados Unidos. Estados Unidos, França, Inglaterra, Alemanha. O Japão tá vindo aí pelas beiradas. Cara, mas tá dando tudo pro Brasil, velho. Só não vê quem quer. Sério? Eu acho. Por que você acha? Por exemplo, pega a França, totalmente desfocada. Claro, a gente não pode, né, pensar nisso, sim, mas... Sim, sim, sim. A melhor zagueira machucou, então você já... O Brasil entrar com uma postura que o Brasil também veio diferente para essa Copa. Elas estão totalmente preparadas, unidas, jogando coletivamente, e isso faz total diferença. Você sente que quando você tá confiante, você intimida a sua adversária? Eu acho que sim. Eu também acho que sim. Eu tenho esse lance da confiança com, sei lá, uma roupa que você coloca. E o Mítico já falou isso pra mim. Eu tinha feito um cabelo, eu falei, e aí, curtiu? Ele falou, mano, curti. Ficou da hora, mas para de perguntar se eu curti, se as pessoas curtiram. Chega confiante no bagulho, acabou. Eu falei, é mesmo, né? Ficar perguntando se tá da hora. Tá da hora e pronto. E aí eu fico tipo assim, isso no ramo competitivo deve ser uma parada muito importante pra vocês, de realmente, até de ficar uma com a outra ali, vamos. Porque quando vocês estão confiantes, acho que intimida mesmo, tipo... As meninas entrosadas. Você faz uma semana boa de treino e já chega no corredor ali antes do jogo, já olha assim, cara, já... Você já aquece naquela pegada. Já dá, né, aquele grito ali. Aquecimento naquela pegada, entra no jogo, primeira bola já grita. Cara, é muito louco. Qual das três é a mais de pegar uma na outra e falar, vai, vamos, caralho. Vai começar o jogo, é isso, tá ligado? Sempre tem. Acho que a Lelê faz muito isso, né? A Lelê. Cara, não tomar cuidado que ela vai bater. A goleira, né, que tá na seleção agora, sim, ela vem batendo na nossa mão, parece que... Mano,
Você tomar cuidado com o peito, que ela dá um tapa no peito aqui que você entra pro jogo fora de ar. Por que goleiro é tudo doido? Ah, eu não sei, cara, também. Acho que goleiro tem que ser louco. Mas goleiro tem que ser meio... Eu acho que tem alguma coisa a menos ali, mano. É porque você tá parado levando bicuda, mano. Você só pra escolher ser goleiro, né? É isso, mano. Escolher essa função já tem que ser meio maluco, A gente maluco, com o Marco, conversou com alguns goleiros e eu ficava perguntando, por que, mano? Você sempre quis ser goleiro? Porque, tipo assim, a opção goleiro, pra quem não é profissional, é tipo assim, é a última. Porque vai ficar no gol levando bolada, mano. É. Todo mundo quer fazer gol. É, então, ser goleiro, ou você nasceu pra isso, ou é tipo... Escolher e sobrou pra você, goleiro, vou virar goleiro. Tem muitas histórias, né? Começou, era atacante, de repente foi parar no gol. Era a posição que tinha, então foi. Vocês trocaram de posição conforme foram passando por clubes ou profissionalizando? Na verdade, hoje em dia, eu acho que o atleta que só joga em uma única posição vai ficando pra trás, porque o futebol tá evoluindo todos os dias, então você tem que saber fazer várias posições. Eu, por exemplo, era atacante de ofício. Mas eu já fui para as Olimpíadas na lateral direita, no Corinthians agora eu jogo no meio campo, às vezes eu tô lá na frente, então acho que varia muito. Mas caramba, sair do ataque para ir para uma lateral... É foda, hein? Eu ia ficar muito do puto. Correr para caralho. Nossa. Aí vem a portinha e vem caralho, tem que ameaçar. Ah, porra. Não, que nada, chega aqui no Corinthians você faz de tudo, só não fui zagueiro. Porque de resto, sério? Você tá acostumado numa posição do nada, vou te colocar nessa outra função. Aí você tem que. Se tu não for, tu vai ficar lá no banco assistindo as coleguinhas jogar. Mas vocês são nas mesmas posições desde quando vocês decidiram ser profissionais? Tipo, eu quero ser atacante. Tipo, atacante desde quando. São duas meias. É. Tem gente que começa na zaga, vai pro ataque, né? Isso, eu sempre fui meia. Normalmente a tendência é ir pra trás. Vai ficando mais velho, né? Vai... Só no gol que não vai dá. Vai cadenciando. No gol não dá. Nem de brincadeirinha? Não. Até de zagueira você vai, Grazi? Eu vou do que tiver. Menos no gol. Menos no gol. No gol não dá. Não dá. Mas, ó... Mas aí eu chego lá atrás e eu falo pras meninas, me ajuda aí, que eu não sei nada aqui não. Me ajuda aí. Fala aí o que eu faço. É. Mas, ó... Agora você me falou uma parada que sem... Não sei se isso é pré-definido dos clubes. Mas vamos supor que a Lelê foi expulsa. Ou... sentir alguma coisinha e não tem mais substituição. Quem é que vai pro gol? Hoje quem iria pro gol? Né? Já aconteceu, mas quem iria pro gol hoje no nosso time? Eu acho que a Fê. A Fê tem cara que... A Fê é maluquinho, eu acho que ela iria. Quem cara? Eu acho que iria. Mano, mas isso aconteceu. Eu acho que é a Tarsi. Você acha que a Tarsi também? É a Tarsi também. Questão de loucura e de altura. Ela é meio doida, sabe? Eu acho que ela ia. Ela é pra cima. E ela é alta também. Meio doida como? Tipo ela. Não. Tipo ela. Não muito. Eu não sou doida, gente. Não? Não. Ela é, a Tarsi, ela é perturbada, sabe? Aquelas pessoas perturbadas. Que do nada grita. Acho que é ela. O que vocês gostam de fazer quando, pelo amor de Deus, não tá treinando? Quando não tá em preparo pra jogo, concentrado e tal? Qual que é? Você fala assim, meu Deus, estou de folga. Eu vou fazer tal coisa. O que vocês gostam de fazer? Vocês têm folga. Eu gosto de sol, gosto de praia. Praia é bom. A gente gosta, mas... Eu e a Portilha, a gente adotou uma rotina que quando... De não fazer nada, ficar em casa enchendo o saco uma pra outra. A gente não tem parâmetro pra isso. Fica em casa. Isso aí é a melhor coisa. Não fazer nada. Não, assiste novela, novela, cara. Novela? Adoro novela. Faz de filme, tudo dentro de casa. Mas eu não sei, sai daí. Quando eu tô em casa é praia, frescobol, futebol. A Zanotti nasceu na praia. Eu vou. A Zanotti nasceu na praia. Nossa, mas ela ama ser uma atleta. Com os meus sobrinhos. A gente vai num palácio. Futebol. Uma saidinha. Larga a bola um pouco. Frescobol, futebol, basquete. Caralho, mano. Mas é tipo assim, vocês têm folga? Vocês têm um dia da semana que vocês podem fazer o que vocês querem, por exemplo? Acho que o que quer no pau. É um jeito... Na verdade, assim, a gente pode fazer o que a gente quer. Só que tem um compromisso de no outro dia você chegar e render. Entendi. A gente é livre pra fazer o que quer, mas vai muito da cabeça, do nosso comprometimento com o trabalho. Geralmente, quando a gente tem jogo, assim, tem um dia de folga, a gente não consegue nem levantar da cama de tão cansada que tá, então imagina, nem conta, mano. A folga. Igual assim, você vai ter folga sábado e domingo. Conta. A gente chega na sexta-feira esgotada. É. Parece que o treino de duas horas vai virar, tipo, 5 horas de treino. Mas isso é proposital. É planejamento. Eles fazem isso justamente pra não sair de casa, não levantar. Inclusive, hora pra chover. Final de semana sempre chove. Sempre chove. Eles que organizam isso, né? Exatamente. Final São Pedro. Na semana vai ter folga. Eu já olhei a previsão, é vai de chover. Não,
eu já olhei, é verdade, cara. Vai esfriar. Ela puta que vai chover as duas. Edredãozinho no sofá. Boquinha. Mas como que é a rotina de você? Tipo, acorda, treina, café da manhã, como que funciona aqui? Isso é muito louco de saber, porque eu não tenho ideia. É, eu também não. A gente abre o olho, vai tomar café. Pensa um pouco. É, sai, vai assistir jornal, sai pro treino, treina até as duas, de que hora até que hora? É, das 10 às... Cara, dependendo do dia... A gente apresenta dia, mais cedo, né? O treino no campo começa na academia às 11. O que é um cafezinho de um atleta? O meu, é pão com ovo, café com leite, é raiz. Raiz, hein? É. Não, mas pra ganhar musculatura, tem que ser assim, né? Tá vendo que ela tá ganhando? Tá né? Pra foda, caralho. Tá forte pra caramba. Não, o boletão chega, ó, as costuras rasgando. Olha o dentinho aqui, ó, dando volume, ó. Esquece, cara. Gente, tô forte, tô ficando forte. Muito calma, pãozinho com é que tá no inverno, eu tô com calça, calma. Mas então, tipo, café da manhã, treino das 10 às 2. E aí? Treino das 10 às 2? Ah, geralmente o Arthur se empolga pra até aquele as duas, café da manhã né? reforçado, né? Eu já gosto de uma tapioca, uma panqueca de banana, pá. Cara, a Zanotti. A Zanotti é outro patamar. Cara, ela é assim, é mais enjoadinha. A Zanotti é outro patamar. Pergunta o prato favorito dela, deve ser uma lagosta. Porra, o meu é um arroz com feijão e ovo e banana. Tal. A minha, nutri, a minha nutri vai ficar feliz com e isso, farol. Hein? E farol. Valeu, hein, Tica. Qual que é o seu prato favorito? Cara, eu gosto de churrasco, gosto de tudo. Como aí, tudo viu? Pô, que eu moro na China e na Coreia. Você acha que eu tenho frescura? Não. Não, você não deve ter. Tem. Eu como tem? De tudo. Ela eu ficou sou... assim por isso que ela voltou ah, da China. Eu queria as restrições lá, né? Eu vou falar com a Tica lá, as restrições que eu não posso. Eu não tenho restrição. Eu, tenho eu que como comer de muito. Tudo. Você tem que comer pra caramba? Eu tenho que comer. Mas você não tá forte? Tô, pra ficar mais... É, pra ficar... Como que é o seu café da manhã, Grana? Bombadinho. É o mesmo, a gente levanta ali, eu faço café, que eu sou a senhora da casa. Gente, mas o... Não, gente, mas o treino é às 10, a apresentação é ali, 9h50, pá. Eu, ok, acordo 8, 8h10, né, pra fazer tudo. Ela acorda às 7 horas da manhã, 7 horas da manhã. Pra quê, velho? Água nas plantas. É água nas plantas. O que ela faz? O que ela tá fazendo 7 horas da manhã em casa? Tá rodando lá, tá mexendo. Eu ando de um lado, ando por... Faz café. Aí vai, conta os pisos. Vai, toma banho. Cara, ela vai, já chega. Se alonga. Ela já chega pra apresentação quase chuteira. É. Na moral. Já pronta. Ela só não pode ter que não pode pisar lá na borracha de chuteira. Eu tenho, eu tenho um problema sério com o horário. Eu prefiro chegar antes. Depois que eu passei a dividir carona com ela, meu Deus. Tipo assim, atrasou, você não espera, Grazi. Não, eu até espero, mas vai eu não gosto. Vai ouvir. Eu você não gosta de chegar atrasado. Não gosto de chegar atrasado. Eu gosto de chegar antes, porque eu conto com, sei lá, fura um pneu, acontece alguma coisa, a gente, né? Precavida, né? Não. Mas se atrasam com você? A apresentação é 10 horas, as meninas querem se apresentar 10 e 10. Aí ah, eu gosto de viver com emoção ali, 5 para as 10. Não, eu não chego a esse horário, tem que chegar mais cedo, apresento mais cedo. Mas ó, eu e o Mítico, eu era o... Por exemplo, o Mítico mora mais longe, então eu chegava um pouquinho antes, porque eu moro mais perto, e ele chegava um pouquinho depois. Essa era a regra. Aí nós vai vendo que vai tendo liberdade. As caras marcam 2 horas. Eu falo, nunca é 2 horas. 2h30 eu chego e ainda não começou. É. A gente vai vendo, mas vocês é muito... Outra coisa, é atleta, tem que começar, tem que fazer. A Grazi já chega lá de caneleira. Com a térmica, já tá com... Já chega fazendo o aquele GPS. O GPS, o top, cara, do GPS. A gente tá na academia já lá. Já fiz 6 km, falta... Não, faltam umas 6 séries lá pra toalha. Ela tá lá batendo bola no campo, esperando. Véi, ela Monstro. É a primeira a entrar e sai por último e fica lá. Vamos embora, que tem horário de descanso, sono. Chega! Almoço. Tá, ah. E aí vai esse treino da tarde. 2 horas. O que, que vocês... Depois é o quê? A gente faz assim, os dois períodos, né? Academia e campo. Faz no período da manhã que vai até a tarde. Tá. Que a gente mudou o treino, pediu pra mudar pra gente ter mais tempo livre. Só que eles enganaram a gente. Como que é? Antes a gente treinava à tarde. Tá. Aí a apresentação 1 hora, aí chegava em casa quase 7 da noite. Aí a gente falou, pô, vamos treinar de manhã, cara, pra gente ter mais tempo, melhorar o nosso descanso também, pá, né? Né? 6 horas aí, a gente já tá em casa. É. Aí, era pra né, ser, beleza. Né? Aí de manhã a gente chega que horas em casa? 3h30, 3 horas. A gente tá almoçando no horário de 2 horas, um e pouco. Tá almoçando no horário do lanche. Eles enganaram a gente. Pois só. Tem que dormir e acordar na janta, senão... O que uma atleta almoça? Eu tenho muita curiosidade disso. Porque eu quero saber se tô comendo como um atleta. Ah, não. Você não deve. Ou, talvez como 4, né? Como tem salada, arroz, feijão, tem muito proteína, carboidrato. É, tem pra que aguentar, ter muito carboidrato? É, pra aguentar, né? Energia. Muito,
Tem que comer. Depende também, eu controlar, né, a carga da semana, se a gente teve um desgaste, como foi o volume de treino, essas coisas assim. Então, mete carboidrato pra dentro. Outro patamar. A Zanotti fala Grazi de Ela não é parâmetro. Ah, é, gente, a Zanotti, ó. Tipo, ela é outro patamar. A gente é aquela ralé. Ela é chique. É, cara. A Gabi falando. Não, como? Eu como bem. Aí ela. Tem que ver o que tá precisando. Se eu comer um pãozinho de manhã, a hora que eu estiver entrando pro campo, saindo da academia, eu já vou estar cheia de fome. Aí tem que comer só uma frutinha, né? Como que a gente vai pensar o que vai comer? Tapioca de manhã pra aguentar, tem que sustentar. Eu tenho que comer pensando o que vai acontecer depois. Depois que vai acontecer, não sei. Se gastar, menos gastar mais. Depois, no outro dia, tem cara que nunca arrancou um tampão do dedo jogando na rua. Olha aí. Pior que eu jogava na rua. Sabe as patricinhas de apartamento? É essa noite. Cascalha, assim, perdi já muitos tampão, tá do dedo. Não tem cara nenhum, gente. Patricinha de apartamento. Total. É ela, Paulinha, nossa. Quem é mais palhaça do time? Palhaça que eu falo aqui, positivamente. Aqui, é engraçada, vai. Tem essa daqui, tem uma aqui que não tem deixa a Jaque também. É, Jaque é sempre idiota, tem, né? Sempre tem a palhaçada. A que faz mais palhaçada é você, então. Não, tem mais gente. A Portilha, a Jaque, tem vários. É tem mais gente. É, tem mais Tarsi gente. Também. É bom, não, mas não, é bom ter essa galera no time. Se for muito sério... Se for muito homogêneo, assim, não dá, cara. Tem que ser, tem que ter um pouco de tudo. O que eu gosto é que elas ficam se zoando uma outra. Ah, não, porque se maquiada. Tivesse pessoas igual a nós, estaria num asilo, pô. Né? Pera aí, não me inclui nessa. Brincadeira. Cuida delas. Depois mano. Sai daqui, vai nem falar comigo. Você vai tomar o cacete. Vai tomar o cacete. Vai ver. Ó, deixa eu falar uma parada. A gente, pô, graças a Deus temos a Marta. E eu acho que ela é uma das, pô, grande... também percussoras do lance de fazer o futebol feminino ser muito visto, principalmente o futebol brasileiro. E aí eu acho que é a última Copa dela, né? Talvez, não sei se é o último ano, mas eu vi ela falando que era a última Copa. E a gente viu, acho que na última, foi a última Copa do Mundo que ela passou aquela situação do patrocinador e tal. A gente viu muita coisa acontecendo com ela. E ela que é a maior jogadora do planeta. Tô certo ou tô errado? Certíssimo. Caralho, como que vocês... vocês têm proximidade com ela? Como é que é? Como é que fica também pra vocês ver uma ídola assim do esporte? Pô, mano, para não. Tipo, mais pra graça. Para não, caralho. Fica aí, porra. Mas só na seleção, né? Mas vai continuar jogando no clube já. É, o que... A Grazi já jogou quantas copas com a Marta? 3. Que isso? Tá vendo? Falando que tem história aí. Ela que incentivou a Marta. Marta, era novinha. Pega no tranco. Tem que treinar. Ela olhou pra Marta e falou assim, acho que você tem futuro, hein? Tipo isso. Por isso que a expectativa também é grande, né? Dessa Copa, por ser a última da Marta. Acho que pela história, né? Por tudo que ela construiu, pô. Maior de todos. Você viu isso acontecendo no começo. Merece, né? Já tem aí mais uma, né? Eu acho que vem. Sabadão, por favor, gente. Geral assistindo o jogo da seleção brasileira. Vamos fazer barulho, vamos torcer, mano. Vamos. Caralho, é do vamos caralho. Vamos acordar aí. Lá, que hora que vai ser? 7. 7 da manhã? Vamos acordar. No sábado? Vocês vão estar acordados. Tá ligado? Assiste, mano. Tá ligado? 7 da manhã, você não tá acordado no sábado. Vai estar virado ou vai estar acordando? Vou estar virando. Mas... acordando com virado. Vamos, tá. Ó, a gente ouve muitas histórias. Ah, no futebol masculino, um jogador tem que sair mesmo, meter o louco. Se faz gol dentro de campo, não sei o que lá. O feminino também tem. As que é saidinha, mas resolve e ninguém pode falar nada. Ah, meteu o louco, mas tá suave, tá de campo. Não com aguenta, mas eu perdoe se não tem. Não precisa citar nomes, né? Isso acontece, mas chega uma hora que o corpo não aguenta. Você pode fazer isso hoje porque você é mais nova, só que daqui 2-3 anos o corpo não vai ser mais o mesmo, não vai corresponder igual. Pré-jogo não tem isso. A gente não concentra todos os jogos, mas mesmo assim, as meninas né, têm um compromisso ali e não sai pré-jogo. Mas né, na semana, tem uma e outra, né? Tem como dar uma bebida também. Eu não vou, não preciso citar não, mas... Mas tem alguém, tá certo, tirando o técnico. Mas tem que aproveitar. Lógico, cara, que aproveitar. Porque eu acho que é uma parada, tipo assim, por exemplo... O negócio exemplo, é no dia seguinte ir lá, render, trabalhar bem. No Podpah, a gente também é um time lá, de certa forma. E aí, às vezes, a gente... Eu e o Mítico tá vendo tudo que tá acontecendo, né? E às vezes a gente não quer passar, por exemplo, pro técnico, que é o Vitor, no caso. Ai, Vitor, ó, acontecendo isso. A gente mesmo já vai lá e fala assim... Para de moscar, caralho.
Vocês também são assim, tipo, porque vocês também cuidam uma das outras fora do campo, assim, e não de se tá saindo, se tá. Mas, tipo assim, de ser parceira, de fazer as coisas, de estar atenta. Dar conselhos. De se preocupar. De dar conselho. Vó faz isso. Chega. Mas não é maravilhoso ter alguém que te, te encaminha, te fala, te dê dicas e etc. Ela é assim com você? Ela é. Não só comigo, ela é com todo mundo, sabe? Ela chega, é a mestre. É, ela chega, ela não fala assim na frente de todo mundo. Ela sempre chama no canto. Isso é mais da hora. Que da hora, mano. Ela fala. E por ti, chuta mais no gol. Eu gosto de ver as meninas bem. Elas estando bem vão me fazer bem. Então é isso. É uma forma que eu me sinto bem, sabe, fazendo, porque eu tô vendo que se fizer aquilo vai dar bom. Você já sabe. É, né? Tipo, incentivar as meninas a chutar pro gol. Nosso time é um time que cria muito. E se tudo que a gente criasse, a gente colocasse dentro da casinha, pô, imagina como não ia ser. Se a gente já faz bastante gol. Ah, e nosso time, assim, é um grupo que tá junto há bastante tempo, né? Algumas ali, a gente tem uma base mantida aí de 2018 que, né? Então faz a gente já tem essa liberdade. Né? É, muita diferença. E a gente já tem essa liberdade pra falar, ô, dá uma segurada aí, meu. Isso. Semana puxada, pá, tem jogo importante. Uhum. Né? Então, vocês a gente viram tem... família, não tem como. É, não tem. Senão a gente não. Por é isso que ela é que tá a gente achada, falou, né? Senão chata. A gente não ia conseguir nem conviver mais, né, ela cara? Ela fala as coisas, ô, gente, tem jogo importante, sei o quê, vamos aí, não sei o quê. Ela tá chata, a gente já tem essa liberdade ser. pra puxar a orelha. Se não tem o chato, não tem a vitória, mano. Eu juro por Deus. Porque se vai deixando, o ser humano ele gosta do cômodo. Exatamente. E se não tivesse. Se o Mítico tomasse conta do podcast sozinho. E não, eu não precisasse fazer pergunta nenhuma, eu ia achar da hora, eu ia ficar tipo... Zona de conforto. Aí, gordinho, mata, se mata. Não. Só que não, é os dois, então tem que estar alinhado. Ainda mais num time como o de vocês, né? Que deve, se não tiver esse espírito, essa preocupação, se acomoda muito, cheio de vitória, ah, tá fácil, vambora, mais um. O que eu fico pensando, assim, que deve ser o maior trabalho de vocês é o lance de manter, acho que vocês e geral, todo mundo nessa pegada. Porque, porra... Todo ano ganhando tudo. Acho que até é difícil uma hora as meninas não olhar e falar assim, caralho, estamos ganhando tudo, calma. Mas não, vocês estão lá ganhando tudo. Isso eu acho muito foda da mentalidade de atleta de vocês. Porque, tipo assim, parece que vocês não ganharam nada, tá ligado? É parece que vocês estão, tipo assim, caralho, mano. É mais um dia. A pressão que a gente tem, a cobrança que a gente tem, realmente parece que a gente não ganhou nada. Só que a gente não leva o que a gente ganhou lá atrás, tipo, ah, somos vitoriosos. Não leva pra dedinho. Não, a gente inicia o ano como se tivesse ganhado nada. Aí a gente vai lá, trabalha e quer conquistar aquilo e quer garantir o título. Porque é isso, chegar no topo é difícil, mas você se manter lá é muito mais. Muito mais difícil. O que ganhamos, né? Profunda, né? Ei, falei. Que isso? Profunda, hein? Falou pouco, mas falou foi preto. Falou bonito agora, só faltou. Que isso, hein? Faltou uma música pra finalizar. Faz esse corte aí depois. Valoriza. Falou bem. Falo coisas boas. Ninguém meteu nenhum truce, tá tudo certo. Mas é isso, o que a gente ganhou fica pra história, né? O passado tá lá no Memorial do Corinthians, inclusive, né? Atualizou agora essa semana. Reinauguração, então tá lá a nossa história e a gente quer continuar fazendo história, dar continuidade. Esse ano, né? Então, a expectativa é o quê? Você quer ganhar tudo? Cara, a gente ganha tudo. É. Brasileiro, Libertadores e Paulista. E o ano passado a gente, né? Nós acabamos perdendo, né? O que vocês querem? Paulista, Supercopa, Libertadores tudo. E foda-se. É. Ganhamos a Supercopa no início do ano. Agora tem Brasileiro, Paulista. E Libertadores. E tem agora o brasileiro, a gente já tá na semifinal, né? Que voltando agora depois da Copa, já tem a semifinal contra o Santos. Do outro lado tem São Paulo e Ferroviário. Então não tem. Nossa, só pedreiro. É só time tradicional. Caralho, é foda, mano. Eu fico imaginando, mas eu queria saber como que é pra vocês jogar uma Libertadores, mano. E o Corinthians vem muito bem na Libertadores. Como é que é? É diferente? Tipo, a Libertadores, assim, o bagulho mais continental, sul-americano. Ah, eu acho muito diferente. Primeiro que a competição do feminino já é diferente, né? É 15 dias? Não, 20 dias de competição. É diferente, dias, não é? É diretão os jogos. É tipo uma Copa. Isso, é diretão. Então... Na verdade, você acaba jogando a cada 3 dias. É puxado. Então, já é muito difícil. Assim, então é um campeonato meio que à parte pra vocês também. É meio que o campeonato muito que... Muito rápido. Vocês dependem também das adversidades. Tipo, tá todo mundo bem. E lá, tem que estar preparada mentalmente, porque é muito difícil. Você passar, tipo, 30 dias juntas, dormindo no mesmo quarto, assim, duplas, né?
Então já é diferente. Aí você vai pra competição de 3 em 3 dias. Não tem descanso. Aí tem altitude. É muito difícil. E as meninas? É fora a arbitragem, né? Fora isso eu queria saber. Porque a gente fala, não. A gente não pode falar muito. Assim. Não pode falar mal, senão nem vai. Nem vai poder. Não fala como um jogador. Que fala, mas não fala. Entendeu? Fica só rodando ali. Porque eu queria saber disso. Como é que é a arbitragem na Libertadores? A catimba se rola também? Se é mais difícil, se é mais chato, se bate mais, se apanha mais. Apanha. Tudo isso que com você falou. Com os clubes brasileiros é tudo diferente. Com o Corinthians é muito diferente. Tudo isso que você falou acontece. Catimba. Critério bate, diferente. Tudo. Arbitragem, gente, arbitragem, pelo amor de Deus. É que não dá pra falar, senão chega lá, não. Expulsa no primeiro. Mas nós tá ligado. Mas, cara, você tá ligado, muito, né? Muito difícil. Tá ligado. Velho, muito difícil. Então acaba muitas vezes igualando o jogo, dependendo da qualidade dos campos que a gente joga lá. Falta muita coisa pra melhorar ainda. Uhum. Essa é a verdade. Ah, mas a Libertadores mas masculino, mesma coisa, tem que melhorar muito. Tem cada estádio que os caras vão jogar que, meu, você viu que os caras sofreram lá, né? Agora foi a Sul-Americana, foi né? Foi Sul-Sul, isso. Que isso, absurdo, verdade, né? Verdade, mano. E isso é muito louco, porque eu acho que o futebol masculino tem muito que aprender com o feminino. Porque foi o que eu disse no começo do papo, a gente não vê isso acontecendo no futebol feminino. Sabe, vocês comemoram, vocês dançam, vocês são felizes, vocês ganham tudo. E nem por isso tá rolando violência, tá ligado? Nem por isso, sei lá, tem uma puta briga com o São Paulo, tem uma puta briga com o Palmeiras porque elas tão putas, porque não ganham nada. Corre atrás. Mas, brincadeira, eu posso tirar onda. As meninas vão ficar aqui quietinha, só vão trabalhar, fazer o dela e treinar. Eu vou tirar onda, que vocês não ganham. É que no masculino tá feio pro meu lado. Oh, e voltando, eu quero saber da rotina de vocês. Depois do almoço? Depois que vocês treinam, vocês ficam liberados ou vocês ficam, tipo, aqui? Como que é? Vocês ficam aqui? Eu tô não. querendo saber dos bagulho. Onde que é? Acaba o treino, a gente tá liberado. CT, no CT ali na Marginal. É lá na... É. A gente treina, faz, igual eu falei, pré-treino, se apresenta mais cedo, faz o pré-treino. Às vezes tem as reuniões, vídeo. Às vezes tem dias de passar com a nutricionista. Aí faz academia, vai pro campo, aí depois almoço, aí depois tá liberado. O clube vira uma grande clínica, porque, tipo assim, hoje é nutricionista, aí todo mundo... Aí tem a fisioterapia também, quem tá na fisioterapia, quem tem que chegar mais cedo pra fazer algum tratamento. Nossa, fisioterapia deve ser chato pra caralho. O DM horrível. Deve ser horrível. É horrível, gente. Aquele climinha. Tá na fisioterapia é horrível. Vocês já se lesionaram feio? Já. Eu tive uma lesão gravíssima, 2010, de LCA. E ainda assim que naquela época o prazo pra volta era de 6 a 7 meses. Hoje são 9, 10 meses, dependendo do caso, né? Então, nossa. Hoje o tempo tá bem maior de recuperação. Caramba, Grazi, como é que fica a cabeça? Tipo assim, você sabe... Pô, acho que o atleta sabe na hora que zoou mesmo. Você sabe, fala, você Deus sente. Fudeu. Perdi um ano. Sem contar a dor que é insuportável, né? A dor na hora, assim, na né? Hora. Onde na que hora. É esse? Onde que é? Onde foi a lesão? No joelho. Nossa. Eu acho que é a pior lesão pra um atleta. Ah, é uma lesão que normalmente os atletas não voltam, não, não mano. Não, te afasta por muito tempo. Você ficou quanto tempo parado? Eu fiquei 7 meses. Nossa, é muito tempo. Assim, 7 meses, foi... mas eu me recuperei em 5 meses e 18 dias. E eu tava às vésperas do Mundial em 2011 e no ano seguinte das Olimpíadas. Então eu tinha um curto tempo ali pra estar bem. Sua cabeça poder... tava tipo a mil, né? Eu tava bem focada, eu fazia fisioterapia de manhã, à tarde e à noite. Então, como é que você sabe que foi 5 coisas... meses e 18 dias? Eu contava todos os dias. Caraca. Todos os dias. Mano. Eu contava porque eu tinha esse desafio de querer disputar mais uma Copa do Mundo, de querer jogar mais uma Olimpíada. E eu tive também ali, acho que foi o fundamental, a palavra do treinador, né? Que na época era o Cleito Lima, que tá agora no Santos. E ele me disse no quarto que me levaria para o Mundial se eu me recuperasse a tempo. Eu falei, então vamos dentro. Eu fico tipo assim, eu pago muito pau para isso em vocês. A mentalidade não tem como. Eu não sirvo para... Não, eu sirvo, mas não consigo, cara. Essa mentalidade de se machucar, falar assim, é um dia atrás do outro. Um dia atrás do outro. 5 meses vambora. E 18. E aí eu falei, caralho, como que ela sabe, tá ligado? Contou dia após dia. Todos os dias. Nossa, mas no dia 18 você falou assim, tá liberada. É tipo isso que como, acontece? O que aconteceu nesse dia? É um processo, não, vai falar... Não, você vai fazendo a sua recuperação e óbvio que você vai reagindo a tudo aquilo, você vai sentindo diferença no dia a dia, você vai ganhando força, vai ganhando confiança. E quando eu voltei, que o médico falou, você vai estar liberada a partir de amanhã, aquilo me deu um alívio grande. Só que ainda assim você volta com certo receio. Então eu tirei aquilo na primeira dividida que eu dei.
Falei, a bola veio, falei, ou vai meu joelho de novo, ou agora eu tô bem. Você teve essa coragem? E quando foi? Dividi e falei, agora eu tô pronto. Agora é nós. Vocês tiveram um momento assim também na carreira de vocês? Lesões, assim... Sim. É triste falar, mas também é legal falar da superação, né? Mas faz parte. Eu também tive um LCA e agora fiz também uma cirurgia aí pra tirar um cisto, então tô um tempinho parada. É muito difícil você ficar fora, assim, é que nela falou, LCA, você tem o tempo lá parada, a gente tem a mentalidade boa, só que é muito difícil passar por isso, porque a gente tem momentos que a gente desanima. E longe do pessoal, sabe? Acho que isso que é o pior. Isso. Cara, se eu tivesse perto da minha mãe, pelo menos. A gente não é de ferro, sabe? Somos seres humanos, então a gente sente as coisas, a gente desanima, às vezes dá vontade de, cara, será que é isso mesmo? Será que vai dar? Será que vai dar certo? Então, tipo, é muito difícil você passar por uma lesão e você tem lá todos os dias, às vezes você faz a mesma coisa, às vezes você vai cansando. Então, tipo assim, é difícil, é muito difícil você passar por uma lesão. Então, nossa, deve ser irritante. É dia após dia mesmo. Deve ser dia. Triste, irritante, agoniante, estressante. Cara, ver jogo da tribuna, assim, ou da arquibancada, deve ser agoniante pra vocês, né? Pelo menos a minha situação hoje também tá um pouco mais difícil, mas é muito difícil você passar por uma lesão. É a pior parte, né, da vida do atleta, porque o que a gente quer é tá lá dentro do campo, treinando todo dia, não ficar no departamento médico, né? É, mas é que, tipo, acho que o esporte de alto nível, tudo de alto nível, e de vocês é muito de alto nível. Não é saudável a longo prazo pro corpo, né? Todo mundo sabe isso. Vocês estão toda hora muito expostos ao limite, né? O limite do músculo, o limite dos ligamentos, o limite de tudo. E é meio que, entre aspas, inevitável, né? O clube trabalha ao máximo, né? Pra que isso não aconteça. Mas, Gabizinha, vai voltar, tá tudo certo. Você tá ligada, né? Vai voltar voando. Aí quando você fizer um gol... dando assistência, né, Portilho? Se liga que teu gol vai ser naquele gol de lá. Ai, Deus te ouça, se Deus quiser. Você confia, caralho. Nossa, muito louco. Às vezes eu olho e parece que é mentira, mano. Não, é bizarro. Eu queria saber... Cara, parece mentira quando a gente tá lá dentro. Isso que eu ia perguntar agora. Qual que é a sensação de sair do túnel e... A primeira vez que eu vim jogar aqui, eu falei, meu Deus, onde eu tô pisando? Tá, entrei com as pernas bomba, né? Começa por aí. E depois você vê a torcida aqui enchendo, qual foi seu jogo de estreia aqui? Na verdade, eu acho que foi na pandemia, né? Não tinha torcida nessa época. Mas a gente já jogou aqui. Já, né? Já foi imponente pra vocês, só o estádio. Mas quando teve torcida, cara, uma coisa assim, meu Deus do céu, de arrepiar. A gente fica cantando a música com eles, fica, sabe? Às vezes tem que concentrar todo o jogo. Não é mentira, tá? Porque tá rolando tour aqui. E aí eles estavam cantando, as três começaram a cantar. Eu falei, coração aqueceu, irmão. Da hora demais. Entendeu? Porque é difícil você encontrar hoje atleta que tá, tipo, que ama o clube que tá. Tá ligado? Eu não tô nem aqui falando pra comprometer vocês, mas eu senti isso na hora que vocês cantaram a música, tá ligado? Falei, cara, que foda, mano. Vestiram a camisa mesmo, tá ligado? E isso é muito da hora, principalmente pro torcedor, porque vive isso, sabe? É de arrepiar, assim, quando a gente entra e fica perfilada e toca o hino e depois, tipo, a torcida já gritando. E, meu, aí a torcida do Corinthians pode ter 10, 20, 30. Qual foi o último recorde aqui? 40 e... O último brasileiro agora? 41, alguma coisa assim? 41 ou 42. Meu Deus. Vamos ver se a gente bate o recorde de novo aí esse ano. Por favor. Mas, meu, é muita loucura, né? Ontem foi com 46. Pensa, pra gente, isso não é comum todos os dias, sem ir num jogo e encher o estádio. Caralho. Mas tudo isso foi conquistado. Exatamente. Tudo isso foi conquistado. Foi dado, exato. Eu lembro que a nossa estreia aqui na Arena 2018, eu fui a primeira mulher a fazer o gol na Arena. Toma! Ela humildemente, Não, mas é porque é um momento que marcou muito pra mim. Foi importante pra você, Grazi? Exato. Foi, assim, foi o momento mais, acho que mais marcante com a camisa do Corinthians. Foi entrar aqui na Arena pela primeira vez e eu lembro que tinha uma meia dúzia aqui só, ninguém conhecia a gente, uma meia dúzia. Eu lembro que a gente veio dar a volta olímpica aqui em 2017 pra mostrar o nosso primeiro troféu da Libertadores, ainda com a parceria Corinthians-Audax. E a gente dando a volta, que a galera nem conhecia a gente. Sabia nem do que se tratava. Você tá falando de quê? 2017. Ontem. Nem conhecia a gente. A hora que anunciaram o nosso nome, que a gente começou a dar a volta olímpica aqui, ficou todo mundo tipo assim, o que elas jogam? E a gente com o troféu da Libertadores. Então é muito louco, assim. É muito louco. E aí, 2018, tinha uma meia dúzia aqui, a gente já com a camisa só do Corinthians, mas ainda assim a galera não conhecia a gente. Mas é isso que você falou, é muito da hora, porque realmente não foi dado a vocês. Vocês conquistaram isso, vocês conquistaram o prestígio, o lance da galera... Ó, eu tenho certeza disso, porque eu tenho amigos e amigas que fazem isso. Que não vem no masculino, tá ligado? Mas vem no feminino. Porque, eu vou falar por quê, porque se sente confortável, se sente seguro, principalmente. Então, isso que vocês pregam e fazem,
É muito do caralho. E eu acho que o futebol feminino tem uma proximidade, eu acho que sinto isso muito no Corinthians também, por acompanhar mais. Uma proximidade, eu vejo que vocês são próximas às torcedoras, aos torcedores. Eu sinto que realmente vocês têm um carinho, tá ligado? Dá pra sentir, tá ligado? Isso é muito louco. E é muito foda você ter feito... Não pode parar, Grazi. Mas o torcedor do Corinthians é diferente. 2017, nessa primeira Libertadores nossa, no Paraguai, os caras chegaram lá na nossa final de Kombi, saíram daqui de São Paulo. Saíram numa Kombi, eu acho que tinha uns 10 caras dentro da Kombi com os batuques. Eles chegaram, acho que 15 minutos depois que iniciou o jogo. Só que assim, pra gente fez uma diferença gigantesca, que com todo aquele barulho que a gente não tava acostumado, parecia que tinha 10 mil torcedores lá. E não tinha, tinha 10 caras. Os caras com a camisa do Corinthians. Isso faz a diferença pra vocês. 5 mil, 10 mil, mas é um barulho assim, sucedor. Fez cara. Muita faz muito. Diferença. Muita então, diferença. Então você que tava aqui no começo, ver hoje em dia deve ser tipo, nossa. Cara, eu choro todas as vezes que eu venho, principalmente jogar aqui na Arena. 2019 é a nossa final do Campeonato Paulista. Foi a primeira vez que eu tinha visto o estádio lotado, voltado pra gente, pro futebol feminino, pra um clube. Eu tinha passado por isso em 2007, nos Jogos Pan-Americanos no Rio, mas era voltado pra seleção. Agora, pro clube, foi a primeira vez. Então, foi muito marcante pra gente. E principalmente com essa imagem que a Zanotti falou da Cris. A Cris com a camisa do Corinthians, subindo aqui, na nossa Gaviões da Fiel. E a galera abraçando a Cris na maior naturalidade. Então... Isso é muito foda, isso é muito foda. E é isso, acho que é um... Invejinha, entre aspas, é isso que vocês sentem, o lance de entrar e dar de cara com a torcida. A gente ouve da arquibancada, já é ensurdecedor, então imagina dentro do campo, eu ia ter uma confiança enorme de jogar aqui dentro, jogando com a camisa do Corinthians. Cara, e eles sim, porque eu ia olhar pras adversárias e falar assim, gente, eles jogam com a gente o tempo inteiro, eles jogam com a gente o tempo inteiro, a gente tira uma bola e grita, eles gritam junto. E, cara, é muito, assim, é muito legal ver todo o reconhecimento, sabe? Você tá no estádio, estão gritando seu nome. Tá, sei lá, vem aqui, curtir, tira uma foto. Cara, isso é, assim, imensurável, sabe? Eu fico muito, muito feliz, tenho uma gratidão enorme pelas pessoas. E que nem eu falo muito pra Vé, que a gente não tem noção ainda do quantas pessoas conhecem a gente e de quantas elas pegam a gente como incentivo, como inspiração, sabe? A gente não tem noção ainda disso. Eu acho que, sei lá, daqui uns anos... Pode... Ou às vezes nem vão ter. Às vezes não vamos ter, exatamente. Mas assim, é muito legal viver tudo isso, muito mesmo. Com certeza vocês inspiram muitas meninas, principalmente. Muitos moleques, principalmente também, porque a gente não pode deixar de falar. Homem é filha da puta ao ponto de, tipo assim, ter um moleque querendo jogar bola e só porque ele não sabe tanto, não deixa jogar e foda-se. Uhum. Tá ligado? Então, tipo assim, vocês incentivam muita gente. Como eu disse, no jogo do masculino, tinha uma menina com a sua camiseta e eu achei isso muito foda. E aí eu lembrei agora... Não, comentou na hora, né? Uhum. Caraca, que da hora isso. Isso é muito louco. Então, é isso. Não foi nada dado pra vocês. Foi tudo conquistado. E conquistado, assim, na força mesmo. Na raça. Vocês que são mais experientes, sabe? Você não queria falar olha isso. Olha a falta de respeito. Você não queria falar olha isso. Olha a falta de respeito. Se segurou. Vocês são mais experientes, sabem o quanto foi difícil. A gente já recebeu... Várias meninas lá também, elas falaram, tipo, caralho, não tinha uniforme do nosso tamanho, não tinha ônibus, não tinha um vestiário, não tinha um chuveiro, não tinha porra nenhuma. E aí hoje vocês estão conquistando o mínimo, que é a estrutura. Então, que ótimo que assim continue, que a Grazi não pare de jogar. Vamos lá agora. Não, ela vai. Que a Portilho se recupere o quanto antes, Zanotti continue jogando muito, metendo gol pra gente. E eu queria saber se vocês curtiram conversar com a gente, cara. De com verdade certeza. Mesmo. Cara, foi demais. Da hora, da hora. Tava até nervosa. Sério? Depois que começaram a falar, a gente começou a dar... A relaxar. Vocês são da hora, mano. Vocês são corintianos, né? É, caralho. É diferente. Respeito. A gente é muito, muito, muito. Eu queria muito que vocês seguissem elas nas redes sociais. Tá aí na descrição. Por favor, segue muito. Segue também o Corinthians Feminino. Tá bom? Venha nos jogos. A arena tá aqui. Mano, vem, é enorme muito pra foda, te receber. Mano. É muito às foda. Vezes, se você é do interior, tem jogo aí partindo da sua casa também. Faz, mano. Faz uma forcinha e vem num final de semaninha. Curte aqui, é bonito pra caramba. Às vezes tá frio, mas às vezes faz calor também. Ô, Neoquímica, vamos fechar uma parceria gostosinha mesmo pra gente fazer. Eu queria voltar fazer aqui fazer mais. Aqui. Né?
Com mais jogadores, mais jogadores? Isso pra mim é o imensurável de vocês. Tá não, fazendo meu trabalho. Hoje eu acordei dançando. Eu vim pra cá dançando. É, então depois aqui vamos dançar um pouquinho. Ah, vamos fazer um TikTok? Porra, não é sempre... só graça de porra, não é sempre que eu vou estar com vocês. Eu só vou olhar. Não é sempre que eu vou estar com vocês, conversando com vocês. Eu vou desativar o Instagram. Não, vou fazer. Deixa pra dezembro. Ela tá esperando esse dezembro dela. Ela tá com medo de dezembro. Eu não sei se ela tá mais receosa que vai parar ou por causa dos vídeos que eu vou postar. É por causa dos vídeos. Não para que ela não posta. Vocês querem falar alguma coisa antes da gente encerrar? Cara, só agradecer mesmo por esse espaço e meu, satisfação enorme. Vai Corinthians! Se, e se vai ter uma vitamininha dessa paveca, tadinha. Eu tenho que cuidar da minha bichinha, gente. Passou do horário do molico. Cuidar dessas escadarias teoporosas, né? Bora fazer o migalha. Pros ossos, neoquímica. Vamos aqui, velho. Neoquímica, já manda um kit aqui, um combo pros ossos. Deixa a ideia dela, deixa pra ela. QR Code na tela pra você ir pro site da Neoquímica. Lá tem as vitaminas Neoquímica pra você se suplementar, assim como a Grazi, assim como a Portilha, assim como as Arroche. Faz o seguinte, segue eles lá no Instagram, enche de direct. Pra gente vir aqui de novo. Exatamente. Né? Neoquímica, muito obrigado. Tamo junto. Deixa o like, se inscreve no canal. Sigam todas elas nas redes sociais. Segue, e é isso, né, mítico também, jovem? Neoquímica. É isso, gente. Tamo junto. Deixa o like. Tchau. Dignidade já. É nóis. É nóis, caralho. Primeiro, vai, Corinthians! Corinthians, 1, 2, 3, testando. Vocês curtiram? Da hora, mano. Caralho, vocês são da hora.